O tempo sempre nos confundiu. Nos traz o novo, ao mesmo tempo que nos sufoca com o mesmo. Às vezes parece que eu já senti tudo que eu poderia sentir. E daqui pra frente é só mais do mesmo, em proporções menores. O passar do tempo sempre nos assombrou. E é estranho. Acho que não deveria ser assim. Tudo que vai, acaba ficando, virando memória. E sobre elas não se vive, só se lembra. Não é lá que mora a vida. Nossa, como o tempo passa, né? Não, não é. O tempo nunca passou. Somos nós. Nós quem passamos. Os dias passam, a vida passa, as paixões mudam. Mas o tempo não. Continua ali, intacto. Zombando da gente. E nessa tentativa de lidarmos com a angústia do fim, tentamos inverter os papéis. Mas não dessa vez. Dessa vez, não. Hoje, faremos diferente. Seremos maiores do que ele. Aqui, me sinto livre, me sinto inteiro. Todo meu amor, nessas memórias, de uma única história. Será que ainda temos tempo? Por que dizemos isso? Ainda temos tempo, como se algum dia tivéssemos tido. Quando é ele que sempre nos teve? Ele passa e a vida toda que conhecemos se constrói ao nosso redor. E quando ele decide passar de novo, destrói boa parte de tudo que construiu. Nos rouba sonhos, paixões e ilusões. Nos rouba subitamente a juventude. Nos bate tão forte que quando notamos, já se passou toda uma vida. E a gente vai dizer que o tempo passou muito depressa. Mas nunca nós. Essa é a verdade que tanto fugimos. Tudo isso sempre foi sobre nós. Nunca foi sobre o tempo. Sempre fomos nós que passamos rápido demais. Nós que falhamos na entrega da vida. Não tem volta. E para aliviar essa culpa, nós covardemente culpamos o tempo. Eu sei. Nada aqui é fácil de se entender. Mas nesse instante, eu entendi que eu tô no único lugar que eu poderia estar. Não há o que temer. A passagem é única. Os compassos estão contra nós. E estamos aqui, dançando sobre os escombros. E até lá, foi bom estar por aqui. E permaneceremos numa memória. Seremos sempre memórias. Seremos uma mancha no tempo que sempre volta para nos assombrar.